afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. Salve rapaziada, começando mais videozão aí no canal Shake de FM Vlog. Quem é novo aí no canal já vai se inscrevendo, já chega, deixa aquele like pra fortalecer nós. Galera que não me acompanha lá no Instagram já sabe, segue lá, Wellington Shake de FM035, pra ficar por dentro de tudo que rola lá no meu Instagram, rapaziada. Galera, hoje é dia de manutenção na Joinha. Eu mesmo que faço a maioria das manutenções, só que eu não dou conta mesmo. Aí eu levo no mecânico, algumas coisinhas que a gente sabe fazer, a gente vai fazendo. Olha a cor da mão do chofé. Galerinha, o que que tá acontecendo? Esse caminhão, bem antes de eu trocar o motor, já a transmissão dele tava com uma folga muito grande. E com o motor 366, algumas galera até comentou nos vídeos que a transmissão não vai aguentar e tal, que era, o motor tem mais torque, então força mais ela, né? Então, vou estar mostrando pra vocês a folga que tá na transmissão. Eu vou ter que trocar, mexer na transmissão. Vou lá comprar as peças, não vai ficar muito barato, mas vai ficar tudo filezinho. E vou estar fazendo o videozão pra vocês aí, trocando, vendo como que vai ficar tudo. Positiva? Vocês vão estar acompanhando tudo aí. E tô fazendo de tudo pra soltar vídeo com mais frequência pra vocês aí no canal, galera. Soltar vídeo mais rápido, com mais frequência, pra vocês ficarem por dentro aí de tudo que rola aí no Laranjinha. Demorou? Vou acabar o polimento do baú, deu uma parada aí, correria tá demais. Mas vou acabar o polimento do baú e vou estar filmando ali pra vocês, mostrando a folga da transmissão, como é que tá. Tá até perigoso. Quando você passa num lugar que a pista tem aqueles guard-rail que abafa o som, você vê o som vibrando no túnel, você vê que tá vibrando muito, então é um barulho muito chato e é perigoso, igual eu que viajo muito. E vou estar mostrando pra vocês aí. Tamo junto, galerinha. Aqui, galerinha, tô debaixo do Laranjinha. Aqui a transmissão dele, as cruzetinhas lá não tá ruim, lá na frente também não, mas olha aqui, ó, olha a folga, aqui é a luva, né, a luva da transmissão, aqui é a ponteira, olha a folga. Isso aqui rodando faz um barulho insuportável, ó. Então tá com a folguinha aqui, folguinha não, tá com férias vencida, olha aí. Eu vou trocar essa luva aqui e vou ver se como é que tá a ponta aqui. Se vai precisar trocar a ponta. Se precisar trocar a ponta, eu vou ter que comprar ela. O torneiro corta aqui, leva no torneiro, ele põe a ponta nova. Já liguei no torneiro, ele me cobrou 150 para fazer esse serviço. Se o cardan tiver empenado, mais 120 para desempenar. A luva custa 359 nova. E esse rolamento aqui também tá ruim, olha a folga, ó. Rolamento boiadeira, esse aqui é o suporte boiadeira. Olha a folga. Quer ver? Aí, pera aí. Como é que eu consegui ver a folga dele? Olha. Tá com uma folguinha aqui também. Vou trocar essas buchas do suporte aqui, ó. Vou trocar elas. E trocar o rolamento. O rolamento é R$100. A luva, 359. E a ponta, 279, a melhorzinha, a outra 259. Mas pra trocar, 150 reais. Então nessa brincadeira a gente vai gastar uns 700 reais. E outra coisa, liguei pro Zezé, falou comigo que dependendo da luva não é bom trocar, é bom arrumar uma usada boa, que as novas tá rachando tudo. Então vou procurar uma boa pra trocar aqui. Vamos ver o que que vai dar. Vou estar desmontando aqui e mostrando. E aí, galerinha, mão suja, transmissão já fora do lugar. Falar pra vocês o que aconteceu, qual que era o defeito. Não filmei eu retirando ela, porque senão ia sujar o celular todo, a mão cheia de graxa, não tinha lugar pra pôr. Mas vou estar mostrando pra vocês aqui, ó, o que que acontece. Essa ponta aqui, ó, trabalha dentro dessa luva, né? A luva da transmissão. A luva tava trabalhando com folga, então você passava num túnel, ficava batendo, tling, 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 como eu mostrei pra vocês aí no início do vídeo.
Eu fui lá no Moscow com peça, que foi inclusive o Moscow que comprou o motor, e tinha essa transmissão lá. Fui lá e troquei na minha, botei R$ 200. E foi essa ponta aqui, só essa ponta aqui, ó, daqui pra cá, ó, R$ 400. Aí já tava com ela pronta e mais 150 pro torneiro colocar. 550 que eu ia gastar. Eu já tava com essa pronta lá, conferi tudo certinho, bacaninha. E coloquei a luva aqui, não deu folga nenhuma, ficou justinha. Agora vou estar montando, vou estar mostrando pra vocês. Tem umas coisas que eu vejo que dá pra comprar usado pra caminhão, eu compro, que economiza pro bolso. Aí tem uns bocó que não sabe das coisas. Ah, mas põe trem usado, não sei o que que tem. Isso aqui eu pus que eu sei o que eu tô fazendo. Tem trem que você que dá pra pôr, eu coloco. Agora coisa eletrônica eu não coloco. É, tem peça, funciona um semi-eixo. Se o meu quebrar, se eu tiver vendo um mal usado bom, eu vou comprar, entendeu? Aí esse tá sem folga nenhuma, já testei, coloquei a luva ali, não deu nenhuma folga. Olhamos lá, as cruzetas aqui, tudo filezinho, tudo justinho. Vou estar montando o cardan aqui e vou estar mostrando pra vocês. Bora montar agora, né, galera? A luva, é os parafusos até que tá ali, ó. Aqui os parafusos que tá aqui. E montar aqui no diferencial. Aquela ponta vem cá, a outra tem que ir lá alinhada com a daqui. Montar agora pra ficar massa. Positivo? Se tiver pronto, mostro pra vocês. Então é isso aí, né, galerinha? Transmissão trocada. No lugar, tudo filezinho. Cardanzinho que eu peguei lá no seu Oswaldo. Já testei, ficou filezinho. Dá uma carrada pra ver se vai ficar bom mesmo, se vai aguentar a pressão. É o que eu falo, né, galera? Tem trem que tem trem que dá pra comprar usadinho. Agora tem trem que não dá, não. Olha a transmissão aí. R$ 200 que eu dei de volta. Na minha que tava com a ponta ruim. Ficou sem folga nenhuma, ficou filezinho. Eu tô limpo agora, não vai dar pra me entrar aí de baixo pra mostrar pra vocês. Mas ficou filé. Tava dando uma zoada danada. Muito trem que você economiza aí, né? Que igual eu falei que você só aponta lá, 300 lá vai pedrada, mais 150 o cara cobrou pra colocar. Isso eu levando o cardan desmontado. E se tivesse empenado, mais desempenar. Ficou filezinho no jeito, no lugar e preço bom. Então a gente com a situação que tá aí, o óleo diz caro, preço do stream é um absurdo. Então a gente tem que economizar, né? Porque não tá fácil. Então o que dá pra fazer, a gente vai fazendo, galera. O carrão tá no grau, deu talentão nele aí. Dei um grau nela. Lá veio só a cabine também, as horas. Agora o próximo passo, depois que eu acabar de polir o baú, é arrumar a estante aqui. Pra ficar filezinho. Fechou? Então é isso aí, galerinha. Mais um videozão pra vocês. Mostrando aí algumas manutenções, algumas coisas que dá pra fazer. Que eu faço. Algumas coisinhas que dá pra fazer em casa, eu faço. Economizar, porque as coisas estão difíceis. É isso aí, carrão no talento, do jeitinho que tem que ser. Bora botar pressão, né, galera? Obrigado a toda a galera que acompanhou aí até o final, que deixou o like, compartilhou. É nóis, tamo junto. Aquele abraço, valeu.